Vou mostrar pra vocês aqui eu montando a minha fogueira aqui de São Pedro, porque a de São João eu não mostrei, porque eu cheguei lá já estava pronta a de São João. Mas aqui na terra do meu cunhado, onde meu cunhado mora, aqui em Uruçuca, Bahia. Aí lá, ó, vou mostrando pra vocês. Esse é o CD oficial do São João. É o forró. Mastruz Trombete. Aqui pra mostrar pro Lau. Esse teu lindo corpo me faz estar em teus braços. Vem aqui que eu vou mostrar a fogueira. Vem, pô, vem pra cá. Dançar contigo. Coloquei uma calota ali, pessoal, uma calota de carro para dar um efeito melhor na fogueira. Vou mostrar para vocês aqui o porco. Olha aqui o porco. Pretinha. Nós tá caçando porco aqui, ó, Lau. Lau doida pra pegar o porco. Fugiu, ó, no meio do mato. Depois eu vou lá atrás do porco. Agora eu vou lá ajudar teu irmão, ó lá. O teu irmão tá lá embaixo, ó. Na porteira, que o carro do lado, não. O carro do neném atolou. Na hora que foi sair ali. Eu vou lá. Eu já fiz a fogueira, ó. Fogueirona, certo? Aqui é a casinha do teu irmão. Aqui é a minha viatura. Ah, eu vou lá depois. Deixa eu colocar meu tênis. E aí, Antônio? Vou mandar um vídeo pro Lau da gente arrumando essa estrada. Manda um abraço pra ele que eu vou mandar pelo Face. Aí lá o teu irmão aqui, ó, Antônio, tá aqui. A gente tá dando uma arrumada aqui nesse caminho aqui onde passa o carro pra ir lá pra casa dele, que tá choveu demais aqui. E aí a gente tá só dando um trato aqui na estrada. E aí, Antônio, fala aí, manda um recado pra Lau. É, Lau, você não vem cá mais não, rapaz? É. Fala pra ele que ele perdeu uma oportunidade grande de vir pra passear aqui na Bahia. Olha lá a casa dele lá embaixo, a laçanda lá, ó. Não dá nem pra dar o zoom daqui de onde nós tá. É. Eu lembro daqui, rapaz. Vem cá comer os licor e beber as cachaças muito doidas. Fala pra ele que vem atrás de mulher, que tem muita mulher aqui esperando ele, que ele vem. Ele não gosta de mulher, não. Ele não gosta de mulher, não?